feel so free, and I just wanna be me. Yeah, I just wanna go so crazy. I just wanna be a freak. Yeah, I just wanna rise to the top. Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, y'all will see. Yeah, you won't see that I will get it, cause I'm really focused, man. I make it with the rap and I just follow my path. I just follow my passion. To me, this is what's precious. Yeah, in my soul, man, I can feel it. So every single verse, man, I just gotta go and kill it, man. I gotta be the kid. I could be the guy taking you wild. I could be the villain, but that is okay. Lately, I'm painting my path on my way. Yeah, I got no time that I can waste. So I've been sitting in the space. Yeah, making rest every day, man. You know that I go insane. Yeah, I hit you with a bullet to the brain. Let us stop first, cause we going and going insane. You don't know what is next, and I'm loving the fact. Truly it's making me blessed, cause I work on my team, no snakes in the grass. And we have been tossing the wind because of the work that we did in the past. Because of the work that we did in the past. When we went to hours, you barely got breath. So I get the realm and we didn't finesse. So I got the feelings that we might be next. Cause when we go in, we win in the match. Yeah, yeah. When we go in, we win in the match. So that's how we do, cause we be the best. We be the best, yeah, we be the best, whoa. Yeah, we be the best, yeah, we be the best, hey. Yeah, we be the best, hey, we be the best, yo. You wanna come on my test, whoa. You want to see we the best, hey. You don't see that we're the best kid, so I suggest you never really come and test it. But otherwise, I will smack your face like Michael Jordan does with a ball in the basket. Oh, damn kid, but you didn't expect it. You never really thought that this could just happen. But now I'm really coming and we pull out with the action. Just keep on the feed, those they don't get it like... I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending a moolah, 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 moolah. I'ma jump top in pockets, swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, swola, swola. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. If you move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending a hola, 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 hola. Take my truck back in pocket, swola, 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 swola. Spending a moolah, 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 moolah. I'ma drop top in pocket, swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, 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 swola. We'll be right back.
Salve, rapaz! Sejam todos muito bem-vindos para mais um campeonato, dessa vez CSL Master Series, torneio principal 2, na fase de grupo do SA. Na noite de hoje temos um clássico. Temos Flawless Team contra Insanity Killers, a Les versus a IK, na segunda rodada, né, dessa fase de grupo, para ver quem garante aqui já uma brechinha assim para as etapas finais. Lembrando que é MD1, esse mapa será decisivo, ok? Num Grounded, as duas equipes vêm jogando bastante nesse mapa, é um dos mapas mais pedidos aqui para as equipes participantes até o momento. Os integrantes, os membros já vão se posicionando aqui, aliás, já está tudo completa, e cá também. Eles vão definindo faca. Vamos ver o que eu consigo aprontar aqui para vocês. Deixa eu
Resetar aqui. Vamos ver se eles se decidem aqui. Vou definir os lados, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos. Quem está chegando agora já deixa o like. Compartilha para geral. Vamos lotar isso aqui. Ó, trocação acontecendo. O boneco tá voando. Sobrou Ribeiro e Mendy. Mendy, operações 3K para eles. Escolheram começar de CT a equipe da IK. E é isso. Assim que entrar ali o último, a gente já zera para eles. Ficamos ok? Ok. Vamos ver aqui o que está faltando. Deixa eu avisar que está tudo certo por... Ah, isso aqui não... Assim, né? Que escreve, né, pessoal? O jogo do André bugou. Ok. Vamos aguardar aqui um player da IK. Tá com um pequeno probleminha aqui, mas já deve estar voltando. E você, enquanto isso, já vai compartilhando a live. Vamos bater recordes aqui, dá pra confiar em vocês? Quem tá assistindo e não deixou o like, esse é o momento. Pode se inscrever no canal também. Sejam todos bem-vindos, ok? Salve pra geral. Deixa eu ver se eu consigo ler o chat aqui um pouquinho, enquanto ao menos já voltou. Vou zerar aqui pra eles. Desculpa, chat. GL pra vocês, meus parceiros. É isso. Bora lá. E começou! Aí, cá vem com Belchior, BR Gomes, Cole, Mendy, Tolkien. Do outro lado nós temos Nandim, Art, Derry, Rô e o Ribeiro pela equipe da LES. É dia de clássico. É. Team Plays, olha essa posição do Gominho. O Gomes, depois que fez uma visita pro Bel, aprendeu várias calls novas aí, fiquei sabendo. Brincadeiras à parte. Vamos ver o posicionamento da equipe da LES aqui, ver para onde eles vão se posicionar. Aparentemente vai ser por aqui mesmo. E vamos ver quem vai receber. É o Mendy. O Mendy é forte aqui. Nossa, ficou cego assim mesmo. Não sei nem cadê o Mendy. Já vai entrar. O Mendy está de P250 só esperando o avanço. A trocação de bala tá frenética ali, mas ninguém aparece. A equipe da IK sabe que tem muitos bonecos aqui pelo carrinho, pelo fundo. Possivelmente eles já estão dando um retake. Exatamente. Talvez a trocação seja aqui no mid-A, ó. Vamos ver o que o Rô vai aprontar. Se ele vai pegar na rotação. Na verdade, aqui vai demorar demais, né? Vamos pra tela do Mendy, que deve estar ali no SWAT. Quer ver? Não, não é o Mendy. É o Tolkien. Olha o Cole levando o Ribeiro. Nossa, Derek. Que alta. Já vai, Tolkien. Conseguiu ali um por um. 4x4. Mendy agora sim, ele... Eita! Uma bala para cada um. Cole finaliza o Derry. Dois abates. Que isso? Três abates para a equipe da IK. A vantagem em número de players. Cole finaliza também. Que isso? Muito forte esse pistol com retakes aqui da equipe da IK, faturando o round pistol nesse confronto. Vocês gostaram, né? Das novas posições do Gomes. Gomes, você é meu parceiro, tá ligado, né? Brincadeiras à parte. Aí, ó, deu foi sorte. Round pistol pra vocês. Papelzeira, tá liberado, Gominho. Sai comer, né? Olha lá, e ele tá como? Embrasado de first kill, levando o Derry. Primeiro fez a trade. Tolkien, 3K pra ele, levando todo mundo. A trade foi com ele, Nando. Acabou caindo pro Bel. Segundo ponto é da equipe da IK. Tolkien fez um 3K ali, bonito. Eu não consegui ter lá, mas deu pra ver pelo feed. É, parceiros, esse é o frag. E vocês, já se hidrataram hoje? Se ainda não, esse é o momento.
Quem tá chegando agora já deixa o like. Eu tô vendo que tem 140 pessoas assistindo e apenas 109 likes. Algo de errado não está certo. Quero ver, deixa o like. Compartilha pra geral, pessoal. Vamos bater 200 e depois 300. E é isso, é dia de les, é dia de IK. É campeonato. Bora lá, bora lá. Ó, cadê? Aqui, ó. Com ele, Belchior, com a sua Maori M4. Será que ele consegue aqui? Já sabe que tem bonecos por aqui. Mais de um ele sabe, porque tem duas smokes. Ele ainda não abriu. Ó a bang. Eita, Bel, conseguiu ralfar um. Ficou no jeito. Conseguiu levar o Ribeiro, o Road Trade. Fatura o garoto. No ligação, o Mendy tá aqui esperto. Fez uma bang pra evitar o rush. O Cole finaliza o Derry. Tolk leva o Art. Nandinho de AWP finaliza na trade. Uai. Ué? Brincadeira. Rô69 num time aqui. Foi feliz ainda. Ainda conseguiu levar o Mendy. Mano, com pouquíssimo HP. Não sei como que essa HE não capturou o garoto. Tá com a C4. Tá sozinho. Precisa de ajuda. Rô tá com 34 de HP. Tá tentando levar aqui o SWAT. Se é que tem alguém por aqui, né? Ih, rapaz, o Gomes tá com full HP. Ele tentou passar, conseguiu. Rô finaliza o Gomes. É, pessoal, vamos na tela do Tolk. E aqui o garoto é forte, hein? Aqui ele é forte, hein? Nossa, não tão forte quanto ele, Nando, no meio do aberto de AWP, cravado. Garantindo mais um ponto. Porque não deu tempo. Acreditem se quiser. Olha o que aconteceu. Eu ia falar garantindo o primeiro ponto da equipe da Les. De repente eu me deparo com um 3-0. Tu tá de caô, né, Juan? É Luan, né? Tá de caô, Luan. Tu tá de caô, José. 3-0 pra equipe da IK. Rô69. Vai tentando ganhar um pouco de espaço, porém o lanchonete tá esmocado. Não tem muito o que fazer aqui. Vamos ver quem vai receber. Acho que é o Gomes. Vamos ver. É o Gomes mesmo. Tá de MP7 aqui no pixel, no canto. Contou com uma renovação de smoke do Tolk. O duo da B é Tolk e BR Gomes. Gomes vai deixar ali o Tolk cravado. Vamos ver o que ele apronta com essa MP7 aqui, hein? Tem que ter coragem, tem que ter coragem, porque MP7, meu amigo. Gente, eu tava vendo aqui pela live, que pecado, hein? Por um segundo, assim, menos que isso, eu acho, o Nando não conseguiu matar o Tolkien a tempo no round passado. E olha o Gomes, conseguiu a first kill levando o Rô, e do outro lado, no fundo, o Tolkien finalizou um boneco. Olha o Mendy, olha o Mendy, 3K pra ele, levando Art, Ribeiro e Derry. 4-0 pra IK. É, esse é o frag. Meus amigos, vou ter que combinar com eles aqui, ó, pra ver quem, na hora que for fazer o highlight aqui, onde for ter o estouro pra ter lá, né, pra ficar bacana pra vocês. 160 pessoas, 129 likes. E é isso, e vem chegando de like, vem chegando e compartilhando, esse é o momento. A Art consegue levar o Bel. A trade foi com o Cole, a trade da trade foi com o Ribeiro, a C4 tá dropada, vamos ver quem vai receber os garotos. É o Mendy, de HK. Você já se hidratou hoje? Esse é o momento. Tô falando isso porque eu bebo água nesse momento. Eita! O Gomes conseguiu levar o Derry. HS, olha o Mendy forte levando o Ribeiro. Spotou mais alguém por ali, chamou o reforço, ele não. Nossa, muito quente ele. O Rô69 já abriu de pré-fire HS pra cima do Mendy. O Nando acabou levando o Gomes. A trade foi com o Tolk. 1x1, a C4 não foi plantada. Linda bala de Rô69 pra cima do Tolk, garantindo o primeiro ponto da equipe da Les. Ele que tá com a mira em dia. Só HS. Rô HS, pode mudar seu nick aí, Rô. Valeu, placa esse. Saiu do zero a equipe da Les.
Ainda tem muito jogo pela frente. Sabemos que o Grounded é um mapa bom de ambas equipes, porém, geralmente quem começa de CT abre a vantagem mesmo, mas tem que segurar de TR também. Vamos ver quem vai receber os garotos aqui. Lá no bombe, no bombe, no bombe, confia. É o Gomes, de SA. Bora, Gomes, é o seu momento. Brilha, garotinho, mostra a sua skill. Aí o pessoal vai estar dando retorno. Ih, que pecado, que pecado. Dere, leituras de jogo, de SA, spray varado, leva o Gomes. Romer 9, finaliza o Tolkien, tem um no mid A, Nandinho tá cravado, o Bel conseguiu levar o Ribeiro, Dere finaliza o Mendy, eu tô confiante na mira do Nandinho, mas não acha um boneco. Tá difícil aqui, se eu sair daqui ele mata alguém, eu tenho certeza, se eu sair daqui ele leva alguém. Tá pelo fundo, vai ser com arte, ó, aqui vai ser com arte, um de HP. Meu amigo, o Bel conseguiu levar o Art e o Rô finalizou de trade. Aí não tem o que fazer, né? O Cole tá com 1 de HP. Não tem o que guardar também, mas pelo menos economizou uma Eagle. É isso. Nossa, que pecado, foi com sede. Tá vendo? Cole, meu filho, não se hidratou hoje. Foi seco tentar guardar a arma, mas não tinha o que fazer, né? Tava na retaguarda do seu companheiro. Mais um ponto para a equipe da Less, 4-2. Acordaram os homens, hein? Acordaram os homens. E bora lá. Gomes. Gomes Frags, esse é o momento. HE para todo lado, ninguém entrou. O Tolkien tá confiante, tá de costas ali. Só que daí o Gomes morre, hein, Tolkien? Nesse pixel aí, não dá tempo de você salvar o Gomes, não. Eles inverteram. Nossa, Rua 69. Acabou abrindo, levando. Virou pra bang. Aí não tem o que fazer, não. Conseguiu levar um. Olha o Gomes. Triple kill pra ele. Que isso? Cala a boca do narrador dizendo que não tinha o que fazer. Gomes tira uma play da cartola. Triple kill pra ele. Garantindo aqui a vantagem ainda em número de players para a equipe da IK. Sobrando apenas Nandinho e Ribeiro, com a C4 pelo menos. Vamos ver o que eles vão aprontar de rotação para tentar faturar mais um ponto e encostar no placar, né? Tá 4-2. Nando tá aqui no shield tentando pegar espaço. Tem gente para todo lado. O Mendy aqui tá inquieto, doido pra levar mais um. Só esperando brotar na mira. Fizeram uma smoke no ligação e vai ser aqui mesmo. E vai ser aqui, ó. Nossa, Ribeiro forte leva o Bel com o spray de HS. Com a sua AUG. Eita, Mendy ligeiro faturou o abate do Ribeiro, sobrando apenas... Descobriram o pixel ali, hein, meus parceiros. Mendy forte de HK fatura um double kill, levando o Nando Ribeiro, garantindo o quinto ponto para a equipe da IK. Esse é o frag, vocês acabaram de ver. É, parceiros, é jogão, hein? É jogão. Fala dele, fala do Gomes. Salvou o round para a equipe da IK. Parecia estar perdido, mas é isso. Comão brabo, garantiu ali mais um ponto. Põe na conta dele. Vocês entenderam, pessoal? É zica reversa, pô. Não, brincadeira, pessoal. Não tô torcendo pra ninguém. Não tem como torcer pra alguém, porque eu conheço o pessoal das duas equipes, não tem o que fazer. E olha, fala dele! Fala dele! A first kill foi com ele, acabou caindo pra trade do Nando. Olha o Tolkien. Cole capturou ali o Dere. O Ribeiro conseguiu levar o Bel. Olha só, aí aleijou. Aleijou o menino. Isso não se faz, Tolkien. Aleijou e matou ainda. Arthur foi a vítima da vez. Acabou caindo, sobrando apenas o Ribeiro de Eagle. Vai ser com o Tolkien aqui. Segura. Ele voltou, será?
Vai ser com o Mandy, então. Ninguém quer matar o homem. Já espotou. Olha o Mandy, como ele vai. Já tá no lixo. O Cole finaliza o Ribeiro, 6-2 para a equipe da IK. E a dupla Ui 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 da IK vai garantindo aqui mais pontos para a equipe da IK. Ó, geral confiando no 30k do Gomes. Eu quero jogão. O pouco já vai avançando, hein? De AWP. O Cole faz... vou voltar pra tela do Tolkien. Ele não sabe que tem uma ligação. Vai cair. Derry acabou pegando a rotação do Tolkien. Foi sequinho, sequinho pro bagageiro. Acabou caindo. Ah, agora é com ele aqui, ó. Não, saiu o Nando. Ninguém quer ficar com a C4, pessoal. Cada um dropa ela pra um lado. Derry vai com o Nando de rotation. BR Gomes finaliza o Derry. Fez um HE. Tirou ali um pouco de HP do Nando. Nando que joga muito bem no WP. Que isso, Gomes? O que é isso? Tá forte, vai. Fala dele. Achei que era ele de novo. Olha o Bell abrindo pra cima do Rô. Sobrando apenas o Art, já não sobrou mais porque o Mandy finaliza o garoto 7-2. É, familiares. É isso, aí cá vem forte de CT. Se a Less quiser jogo, ainda tem que dar uma equilibrada e tem que ser rápido. Tem que ser rápido para poder ter tempo de reação. Pois que virar um mapa, os meninos da IK não vão perdoar de TR. Como é que vai ser? Quem tá aqui? É o Bell? É o Bell. Bell Plays. Vamos ver o que ele vai aprontar com essa AUG aqui. Art, antes disso, finaliza o Gomes. Smocaram ligação, bangaram o mid, bangaram outra. O Bell conseguiu virar mais uma bang. Aí quer entrar mesmo no mid A, hein? Mas o Bell tá ligeiro. Double kill pra ele, levando o Ribeiro e Nando. Na contenção chegou o Mandy, ui, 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 levando o Rô. Tá difícil pra equipe da Less invadir aqui e entrar em algum bomb, viu? Eles praticamente não estão conseguindo efetuar o plant. O Derry pegou a C4 aqui. Aparentemente está caminhando pra A. Não sei se ele só quer levar mais uma kill pra poder fazer uma nova rotação. Não espotou ninguém no mid. Vai abrindo. Torcendo para não encontrar ninguém. Toque finaliza o White. Importante isso. Agora complicou total. Se o Derry conseguir o plant, pelo menos já ajuda um pouco. Mas vai ficar difícil, hein? Conseguiu levar o Mandy. O Mandy era o da A. Já viu que tem uma ligação. Fez uma bang. Vai ter que cravar. Já tem um cigarro e já era. É. Cole finaliza o Derry. 8-2 para a equipe da IK. Olha a dupla Ui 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 ali disputando para ver quem salva mais. É isso. Kits para todo lado. Astrolabe na mão do Art. Bonita Karambit. Do evento Rewind de 2020. Eita, tinha um poste ali. Ali tinha. Derry finaliza o Gomes. Tolkien fez a trade. Cadê o Tolkien? Vamos pra tela dele. Ele tá tendo que olhar aqui o fundo. And mid B. E assim segue. Ninguém veio, não. Tão confiando. Chegou um agora no SWAT, mas quem leva primeiro ali é o Mendy, levando o Rô. Vamos ver o que eles vão aprontar. O Bel tá só esperando. A equipe da Less tá esperando a poeira baixar. Eu vou continuar... com o Tolkien, que pegou um pixel aqui já, mas o Ribeiro tá avançando. Deu de frente. Já spotou. Ele passou a cal, não precisou ir atrás. Já spotou. Segurou o spray. Olha ele, Tolkien, muito forte. Double kill levando. Nossa, já ia... eu esperei pra falar 3K, mas o Ribeiro tava ligeiro. Porém, mais ligeiro que ele ainda,
gol, finaliza, e o nono ponto para equipe da IK. E correndo por fora veio o Tolkien, que acabou de assumir a ponta aqui por uma assistência. Último round desse primeiro half. Várias granadas de rotação. Vamos ver o que, que a equipe da... E vai ser rápido, hein? E vai ser rápido. É o Mendy. Bora, Mendy. É aqui. Fez uma smoke ali. Vamos ver se eles vão avançar aqui mesmo. Será que eles vão ter coragem de peitar essa smoke? Pessoal, tá bonito de ver. Estamos com 180 pessoas na live. Porém, só tem 140 likes. Confio que dá pra bater 200 nos dois, hein? Cadê? Eita, ficou bangado. Olha o Mendy. Segurou o spray, levou o arc, levou mais um. Mendy conseguiu dois abates. A trade foi feita já, na real. Não, ainda não. Derry tá vivo. Caiu o boneco pra todo lado, mas... Não. Perdão, meus amigos. Foi tanto abate que eu vi a trade, achei que não tinha visto. Segurou o spray, não sei como não matou. Tá com um pouquinho HP, hein? 16 tem o Bell. Tentou abrir dia W, não conseguiu. Olha o Gomes. O Gomes pode surpreender aqui. O Gomes pode surpreender por aqui. Acabou pinando um pouco. Pinou mais uma. No time, na verdade, né? A T4 foi plantada. Nandinho conseguiu levar o Bell. Tava muito ralfado, né, o Bell? Pelo próprio spray do Nando. O Toco finalizou dia WP. E vamos na tela do Rib, né? Tá no clutch. Fizeram smoke. Ribeiro consegue levar o Gomes. Recebeu a bang. Ele sabe do plant. Não. Aí se precipitou o Ribeiro. Tolkien tava cravado de AWP. Acabou garantindo. É isso. Quente. Acabou garantindo 10-2. É, confesso que deixa quieto. 10-2, agora a Les de CT, vamos ver como vai ser, hein? Bora lá pro mid B. Ó. Olha só o Gomes. O Gomes tá forte. Ele, Bel. De glocada. Que é isso? O Ribeiro conseguiu levar um. Achei que ele ia levar mais. Deixou ralfado. Deixa eu ver. 31 de HP e 36. O Ribeiro conseguiu miar dois e matar um. Fez um, é. Agora cabe a sua equipe saber. Ele tá. Nando consegue levar. A trade foi com o Mendy. C4 vai ser... É. F. 11 pontos para a equipe da IK. Agora complicou, né? Porque a Les precisava desse pistol para acreditar ainda. Mas não tem nada definido. Vamos ver o que vai aprontar aqui a equipe da Les. Já invadiram aqui a IK, invadiram o mid B. Eles fizeram stack... Ih, rapaz. Eita. Acertaram o bomb, hein? Acertaram o bomb. Se o Archer levar o plant aqui, aí é agora. Não conseguiu evitar o plant. Olha só o Cole. Double kill. Mendy também. Aí deu ruim, hein? Não conseguiu levar. O Coach, Mendy e Tolkien finalizam e match point para equipe da IK. Esse é o frag. Deixa eu só ver uma coisinha aqui, pessoal. Na tela do Ribeiro aqui, que vai ter que segurar, vai ter a missão de segurar esse avanço. Avançou
entrou nessa gaita, tentando pegar uma... O Cole viu, hein? O Cole viu. Acabou levando aqui. O Art finaliza o Gomes, 4x4. A equipe da Les tem que faturar esse mapa se quiser acreditar ainda. Olha o Del. Del consegue levar o Art. Del. O Derry finaliza ali o Mendy. Bora aqui pro mid B. Pô, mas esse modo spec aqui é muito bom. Vamos ficar na tela do Ro. Ver se ele vai achar os bonecos aqui. Tá com fone em dia? É mid B. Olha só, o Ro consegue levar o Toke. Sabe que tem mais alguém por ali. Já exportou. Mendy não, é o Cole. Tava esperto, ligeiro, fez a trade logo cedo, 2x2. A C4 vai passando pro bomb, tem 99,99. Eita, censura, rapaz, censura. Tá com pouquíssimo HP. O Cole. Agora complicou. Agora complicou. A Les consegue ganhar o terceiro ponto. A equipe da IK não conseguiu fechar o mapa ainda. E vamos para mais um. Vamos para mais um round. E mais um match point da equipe da IK. Será que vai ser aqui? Vieram na A ainda, hein? Bora na tela aqui do Derry. Será que ele vai conseguir abrir? Será que vai ser com o Lona? Ribeiro consegue levar o Cole. Nando finaliza o Mendy. Vai segurar o spray, Nandinho. Fez uma smoke ali o Derry. Vai atrapalhar um pouco a visão do pessoal da IK. Já estão de rotação. Será que vai ser aonde, hein? É aqui, ó. Art finaliza o Gomes. Ai, ai. Sobrando só um boneco. É o Toke contra todo o time da Les. Olha lá, já levou o Nando. Acabou caindo pro Derry, não tinha muito o que fazer realmente. E a Les acredita. Tenemos um juego. Tenemos um juego. 12x4, mais um match point para a equipe da IK. A Les confia. Vamos ver o que vai dar aqui. Olha o Ribeiro, olha o Ribeiro. Conseguiu levar o Toke e o Bell. A trade foi com o Cole. Art fez o abate. Trade da trade. Vai segurar aqui o Nando. Ro veio na contenção. Vai ajudar. Finalizaram. Gomes e Mendy. 5 pontos para a equipe da Les. Temos um Cuego, mas eu acho que era Echo. Sim, era Echo. Ué, o Cole não comprou colete. Ah, vai jogar de AW, garoto. Smoke aqui pra atrapalhar a visão dele. Esse QS foi tão rápido que ninguém conseguiu ver. O maluco é quente. Vai ser aqui com o Derry, hein? Se não for com o Derry, é com o seu parceiro de marcação aqui. Olha essa... Olha a flecha! Tá smokada, difícil ter coragem pra entrar aqui assim, pela smoke. Derry mudou o pixel. Ele vai tentando pegar um pouco mais de informação. Ribeiro, ele levando a first kill. Toke foi a vítima. E vai ser aqui.
Vai ser com o Gomes, ó. Até eu achar o Gomes, ó. 6 dias. O Art finaliza o Bell. A próxima trocação deve ser aqui com o Gomes. Ou não, né? Já expulsou lá do outro lado, mas eu tô confiando que vai ser aqui. Nem foi. Mendy com assistência de Gomes finaliza o Romanov. A vantagem em número de players ainda é da equipe da LES. Já não tem nada pra cá, já desisti. Tá aqui sim, ó. Olha o Gomes, vai ganhando espaço. Meus amigos, vamos ver como vai ser o time. Spotou. Gomes levou o Nando. O Nando não percebeu. Olha só o Gomes, vai! Fala dele! Gomes, double kill aqui. Abrindo o galpão da Adales. Esse é o frag pra vocês. O Gomes segurou o spray, vai tentar levar mais um. Saiu, foi pro reload, vai tentar abrir pra mais um. E vamos ver. Conseguiu levar 3k pra ele. E o Cole finaliza o garoto. Aliás, fecha o mapa. E é isso. 13-5 para a equipe da LES. Perdão, calma, só um teste, boy. 13-5 para a equipe da IK. Foi um jogo bom. É, a IK começou de CT e foi praticamente impecável. A equipe da LES acabou não desempenhando um bom TR. E é isso. Finalizamos aqui. É MD1, infelizmente, né, pessoal? Merecíamos um MD3, né, pra esses times. Fala sério. Lembrando que a equipe da LES tá voltando agora, pessoal. Ainda tá com a line em formação. Vamos torcer pra que eles possam se encontrar. E aí, pessoal? Querem interação no chat ou já posso finalizar por aqui? Quem não deixou o like ainda, deixa o like. Esse é o momento. Não, não tem segundo mapa. É só um mapa, pessoal. Apenas um mapa. Ai, olha os caras, vocês são demais. É, pessoal, então é isso, né? Não tô no meu canal, não vou ficar aqui por muito tempo, né? Já que vocês não estão interagindo aí. Deu, IK! É, fiquem aguardando, em breve teremos mais jogos. Obrigado pela presença e participação de todos vocês. Quem não é inscrito no canal, se inscreva aí no canal da CSL. Deixa o like e em breve teremos mais partidas por aqui, ok? E se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva também que temos jogos toda semana, beleza? Então, forte abraço, fiquem com Deus, cuidem de você e da sua família, se hidratem, ok? Já se hidrataram hoje? Ok? Então é isso. Só vamos. Até a próxima. Ó, pedindo para mandar um beijo pro Tequia. Salve, Tequia. É isso, família. Fui! Oh yeah. Are we talking about losing control? I'ma show you how we lose control, baby. Watch this. Marty Mars. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody's daughter. Yeah, she loving me. Say she love the way my chain sitting contemplate. And of course, it says my name if you wanna wait. To let you know who's finna be.
Oh, baby.